Hyundai Tucson 2.0. Os clientes trouxeram esse carro para cá com a reclamação de barulho na suspensão traseira. Só que esse carro tinha passado por outra oficina para fazer uma troca de pastilha de freio. Quando chegou aqui a gente foi desmontar para analisar. Olha o que eles fizeram. Colocou pastilha de 30 e os grampos de 30. Olha a diferença de 30 para da Tucson. Olha aqui a diferença. Essas são a original da Tucson. Aqui tá os grampos, ó. Reparem na diferença dos grampos. Vamos pegar uma pastilha aqui agora. Repara na diferença de pastilha. Esse carro tá com barulho horrível devido à pastilha errada, pastilha de 30. Aqui, ó, se vocês analisar, ó, o grampinho, ó, não encosta onde tem que encostar. Ó, a pastilha como é que se mexe. É isso aí, galera. Por isso que a gente sempre fala, procurar uma oficina especializada para cuidar do seu carro. Precisando de serviço especializado, entre em contato com o Vigcar Serviços Automotivos. Agora sim, galera. Pastilha nova, original montada, os grampos novo, a diferença, ó, o grampo justinho, não tem folga. Agora o barulho na suspensão, que fazia na suspensão traseira, tá finalizado, né? Que na verdade era pastilha e o espino, que tava de 30 errado. É isso aí, precisando de serviço especializado em Hyundai e Kia, é só entrar em contato conosco aí. Vigcar Serviços Automotivos.